caros ouvintes do canal Filho do Camponês. Mais uma vez estamos aqui na zona leste de São Paulo, Brasil, propriamente na região do Brás, para acompanharmos então mais um dos feitos que o Consulado-Geral de Angola tem feito aqui em São Paulo. Estamos aqui no Hotel Vitória. Viemos testemunhar mais um ato que o consulado tem feito. Neste momento, ao meu lado, a dona Stella, que ela então que é a cônsula geral da República de Angola aqui em São Paulo. Vamos conversar um pouquinho com ela. Muito boa tarde. Boa tarde. Senhora cônsula, como caracteriza essa atividade? Olha, eu caracterizo essa atividade como uma atividade boa junto da comunidade angolana que é residente no Brás. Como todos nós sabemos, aqui existe um número já muito elevado de angolanos, ao qual precisavam de oficializar e legalizar a sua documentação. Porque para eles estarem legais, tratarem os documentos junto da Polícia Federal, é necessário que tenham a sua documentação angolana também em dia. E é dentro desse contexto que nós achamos bem chegar ao pé à comunidade para ajudar no sentido deles terem a sua documentação legal, para que não possam estar aqui ilegalmente. Esse é o nosso objetivo, os angolanos estarem aqui a viverem bem com seus documentos legais e também para poderem trabalhar, porque sem os documentos legais não conseguem arranjar emprego. E acredito que a partir de agora, com todos os seus documentos, que é o bilhete de identidade e o passaporte, que é o documento internacional, eles poderão fazer uma vida mais tranquila. Portanto, é esse o nosso objetivo. E como todos nós sabemos, o consulado, quando é instituído dentro de um determinado país, é mesmo para acudir, é mesmo para resolver os problemas relacionados não só com a sua documentação e outros problemas que eles possam ter durante a sua estadia nesse determinado país. E aqui estamos para acudir todas as necessidades da comunidade e para também estarmos juntos, não é? Para nos conhecermos também, isso é uma forma de aproveitar para nos conhecermos uns aos outros. E quais são os documentos nacionais, neste caso me refiro nacionais angolanos, que o consulado está a disponibilizar para o povo aqui em geral? Portanto, nesse momento estamos a fazer a publicação do passaporte nacional, não é? Porque é o documento internacional que o cidadão precisa. E estamos a aproveitar também fazer os bilhetes de identidade, porque muitos deles, a maior parte deles, estavam com o bilhete de identidade caducado. E neste momento, a Polícia Federal aqui no Brasil, eles solicitam duas documentações, que é o passaporte e o bilhete de identidade. E então nós estamos a fazer também a emissão do bilhete de identidade. O grande número da documentação ou de solicitação de documentação que está a aparecer nesse momento é mesmo dos bilhetes de identidade. E quais são os documentos necessários que o cidadão deve apresentar para ter então esses documentos a fim de poder ter o seu bilhete, o seu passaporte? Quais são os documentos nacionais que o consulado exige? Portanto, se for para a publicação do passaporte, basta simplesmente entregar o passaporte antigo e duas fotografias e a inscrição consular, que é obrigatório, não é? O cidadão tem que ter a inscrição consular em dia e o cartão do consular.
E para o passaporte também é a mesma coisa, não é? Se for a primeira vez, tem que ter a inscrição consular em dia, e tem que ter a certidão de nascimento ou a cédula do nascimento, não é? Também em dia, porque a certidão do nascimento tem um prazo de validade de 90 dias. Essa certidão de nascimento, antes de vir para aqui, para o exterior, tem que ser reconhecida pelo Ministério das Relações Exteriores e pela Embaixada ou Consulado Brasileiro lá em Angola. Só assim é que nós demos fé ao documento. Com essa documentação toda, então o cidadão pode se dirigir a nós e nós tratamos a emissão ou a renovação da documentação, que é o passaporte ou o bilhete de identidade. E esta campanha que o consulado está a fazer, este ano vai dar continuidade? Vamos ter, porque visto que o número de angolanos ainda é um número muito considerado, sabemos que tem muitos, conforme a consulado acabou de dizer, tem muitos que estão aderindo também, sabemos que tem muitos que ainda não aderiram. Como o consulado faz para que a mensagem chegue até esses outros cidadãos que ainda não ouviram esta mensagem? Não, eu acredito que todos os cidadãos já ouviram essa mensagem, porque nós estamos a trabalhar juntamente com os líderes da comunidade. E então, daí que eu tenho certeza absoluta que todo cidadão tem conhecimento dessa campanha que nós estamos a fazer, porque os líderes da comunidade têm tido um trabalho muito próximo da comunidade. Eles estão sempre juntos, moram praticamente no mesmo bairro, trabalham nos mesmos locais de trabalho e de maneiras que não tem como eles não terem conhecimento. Já para terminar, qual o conselho que a conselheira deixa para todos os angolanos que residem aqui no São Paulo, no Rio de Janeiro, no Brasil em geral? Em princípio, nós vamos dar continuidade e todas as vezes que for necessário, nós vamos dar continuidade a essa campanha. Porque à medida que nós tivemos conhecimento que existe mais um certo número de comunidade, vamos sim, senhora, dar continuidade. E como é que nós vamos ter conhecimento? É necessário que quando a comunidade venha para aqui, para o Brasil, não é? Se dirija ao consulado, e esse é um apelo que eu deixo, se dirija ao consulado para que nós também possamos ter conhecimento que de facto temos mais cidadãos a chegar aqui no Brasil. Mas de qualquer maneira, isto é um trabalho que não vai ficar por aqui. Vamos, sim, senhora, dar continuidade durante este ano em que nos encontramos. Muito obrigada. Nada. Bom, vamos ter uma conversa com o vice-cônsul, que ele que então também o responsável das comunidades angolanas. Muito boa tarde. Boa tarde. Como o vice-cônsul está a ver a atividade? O saldo é positivo? Bem, a atividade até agora é positiva. É positiva, sim. Então, além do bilhete de identidade e o passaporte, quais são os outros documentos que o povo, neste caso, a comunidade vem e consegue tratar com facilidade aqui dentro do consulado geral? A princípio são todos os documentos, né? Que são os cartões consulares, né? Os passaportes, atestado de antecedentes criminais, a declaração de antecedentes criminais e, por exemplo, salvo-conduto também quando é necessário. Então, toda a documentação que o consulado tem à disposição para a comunidade tratar, isso trata-se com muita facilidade. E qual o tempo que dura mais ou menos para poder levantar o documento? Qual documento? Qual deles? Qual, todos eles, eu chego no consulado, trato meu documento, quanto tempo o consulado dá? Se for um bilhete de identidade, um registro criminal, um passaporte, o tempo é o mesmo ou varia? Para o caso do cartão consular, é na hora, são aproximadamente aí uns 5 minutos, 5 a 7 minutos, não é? O cidadão vem para o consulado com a documentação toda, dentre eles a cópia do bilhete de identidade, o comprovativo de residência, e o cartão consular é dado na hora. O bilhete de identidade, nós começamos a tratar o bilhete de identidade desde o dia 22 de outubro. Fez-se a inauguração do local, neste caso. Portanto, todos os bilhetes que foram tratados desde o dia 22 de outubro até dezembro, os cidadãos estão a receber
os seus bilhetes. Portanto, como sabemos que os bilhetes nós fizemos aqui, mas são imprensos em Angola. Depois a Angola manda para aqui e nós convocamos os cidadãos, avisamos os cidadãos para que eles possam levantar os seus bilhetes. É o processo que nós estamos a fazer hoje. Com relação ao passaporte, bem, os passaportes são aproximadamente 90 dias, porque é documentação também emitida em Angola. Portanto, o passaporte não é levantado na hora aqui. Né? E o registro criminal? Bem, o registro criminal também nós começamos a emitir há bem pouco tempo. É um processo que começou junto com o bilhete de identidade. Antes da emissão do registro criminal aqui, os registros criminais, os cidadãos angolanos vinham para o consulado, se faziam a solicitação para o registro criminal e o processo todo era enviado em Angola. Mas felizmente, agora os registros criminais serão emitidos aqui. Quanto tempo dura um registro criminal? Bem, é mais ou menos como o processo de cartão consular, né? É mais ou menos o mesmo tempo. Quer dizer que o cidadão pede hoje, né? E depois de tratar a documentação, ele leva o registro criminal. Ele recebe no mesmo dia também. E quais são os projetos em carteira que o consulado tem para este ano? Vimos que esses bilhetes que estamos a receber hoje foi tratado no ano passado. E este ano, quais são os projetos que o consulado tem para levar a cabo em todas as comunidades angolanas aqui no Brasil? Nós respeitamos e agimos de acordo à legislação. Portanto, projetos em Angola, acreditamos que a Consul, na sua entrevista, ela já disse quais são os projetos, o programa que nós temos. Não é nós começamos com as campanhas vão continuar, mas é necessário que também as pessoas, os cidadãos, apareçam no consulado, não é? Porque o consulado existe, porque existe comunidade fora. E esse tipo de trabalho vai continuar, porque é justamente o propósito do consulado, é tratar a documentação do cidadão angolano aqui. E quais são os outros projetos que o consulado tem feito para amenizar? Sabemos que há muitos angolanos aqui no Brasil que têm os seus documentos vencidos. Quais são os métodos que o consulado tem para estreitar mais essa relação, aproximar mais o consulado dos povos, da comunidade? Bem, como sabem, todo cidadão angolano fora do seu país precisa do consulado para atualizar ou tratar a sua documentação. Isso significa dizer que todo cidadão angolano fora do país, neste caso aqui no Brasil, ele deve se dirigir ao consulado para tratar a sua documentação. O consulado tem as portas abertas, o serviço melhorou consideravelmente, acredito que já esteve no consulado e conseguiu ver que há uma melhoria significativa no atendimento dos cidadãos. Então, esse é o projeto que nós temos e é de continuar a trabalhar. E para aqueles cidadãos que, neste caso, estão aqui no Brasil, não têm nenhum comprovante dos seus documentos, neste caso angolano, eles podem se dirigir ao consulado? Vão conseguir alguma coisa? Bem, a princípio, é difícil cidadão angolano no Brasil que não tenha documentação angolana, porque para estar aqui ele tem que ter o passaporte nacional. Este é um documento internacional que ele tem que ter esse passaporte atualizado. Infelizmente, alguns cidadãos, ainda que o passaporte esteja para atualizar, mas ele não aparece no consulado. Então, é um apelo que praticamente estamos a fazer também, não é que todo cidadão angolano, quando tem a sua documentação vencida, ele deve se dirigir ao consulado para atualizar a sua documentação, passaporte, cartão do consular e agora até o bilhete de identidade. Ele terá essas possibilidades. Quais são os outros estados e cidades que o consulado vai levar a cabo esta campanha? Bem, sabem que o consulado tem sob a sua jurisdição 4 estados. Tem São Paulo, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e Paraná. E nós já estivemos nessas 4 cidades, nas diversas cidades, 4 estados, aliás, nas diversas cidades. Acreditamos que nós giramos os 4 estados todos com a campanha de cartões consulares. Estamos a criar condições para repetirmos esse gesto com os bilhetes de identidade. Aliás, nós já estivemos aqui no Brás 2 vezes, só para o bilhete de identidade, já estivemos na Penha 2 vezes, já estivemos na Sapopemba, né? Também ainda não estivemos em São Bernardo, mas já estivemos em São José dos Campos, já estivemos em Curitiba e já estivemos em Porto Alegre para a campanha dos bilhetes de identidade. Então está a ver que é um processo que vai continuar a ser feito.
Ok. Já para terminar, um conselho para os jovens que vão neste momento ouvir, acompanhar a sua entrevista, que não dão crédito nos trabalhos que o consulado faz. Qual o conselho que o consul deixa para esses jovens? Bem, o conselho que eu deixo é que se dirijam ao consulado. O consulado está a funcionar normalmente. O consulado tem um atendimento mais célere, né? E acreditamos que o Eduardo, que é o presidente da associação, consegue confirmar que, de facto, o atendimento melhorou. Então, o conselho que damos a todos os cidadãos nacionais aqui no Brasil, sob jurisdição do Consulado-Geral de Angola, que apareçam no consulado, que serão bem recebidos. É a casa dos angolanos. Ok, muito obrigada. Estamos aqui com a dona Teresa Sebastião, ela que é a dirigente do coletivo de mães angolanas. Aqui vamos ouvir mais dela. Muito boa tarde. Olá, boa tarde. O que que a tua ONG tem levado a cabo aqui dentro do consulado? Então, acabei de falar para você agora, não é uma ONG, é um coletivo. Acabei formando um coletivo agora em época de pandemia, isso já em 2019, para poder dar um suporte às mães, né, que assim como eu, né, nesse momento de pandemia, sabemos quão difícil está sendo para poderem manter os filhos e tudo mais. Então, o suporte tem sido em questões alimentícias, tipo cestas básicas, auxílio em questões documentais também, orientação, tudo aquilo que a gente pode fazer. Então, estou sempre fazendo, dando encaminhamento à situação do gênero. E quais são as outras atividades que o coletivo tem em carteira para as mães angolanas aqui no Brasil? Então, como eu já falei agora, o meu foco, na verdade, por serem as mulheres, e as mulheres são as mais sofridas, nós sabemos disso. Ainda mais nós que viemos de um país distante, né? E muitas de nós mais solo. Né? E também sempre é uma forma de incentivá-las, arrumando vagas de emprego, encaminhando os filhos à escola, porque muitas têm dificuldades, às vezes, em matricular as crianças, né? Porque não têm noção do que é ser e como fazer. Né? Porque muitas vão procurar, muitas vezes, uma escola, uma instituição, e saem de lá como negativa, né? E de coisas simples, mas que por não saberem lidar, não saberem encaminhar a conversa, muitas das vezes ficam com essas pendências. Então, os encaminhamentos têm sido nesse sentido. Sempre matriculando as crianças, orientando com questões documentais, vagas para emprego, questão alimentícia. Às vezes, acabou de ganhar neném, não tem fraldas, não tem como se manter. Então, nós sempre estamos fazendo esse suporte, né? Junto a alguns amigos que me dão esse apoio. E nós fazemos sempre frente a situações como essa. Sabemos que vivemos num país distante, como acabaste de referir, e tem muitas mães que não são alfabetizadas. O seu coletivo tem em carteira uma alfabetização para as mães, alguns cursos, coisas do gênero? Ah, então, você tocou num ponto bem relevante. Na verdade, o que é que nós temos focado? Que muitas de nós veio sem terminar o ensino fundamental ou ensino médio. Né? E nós sabemos que o Brasil dá essa acessibilidade através do ensino de jovens e adultos. Então, sempre estamos fazendo encaminhamento, chamando as mulheres, né, para que todas aquelas que pararam por algum motivo, não conseguiram dar seguimento aos seus estudos, que façam um INSEJA, que tenham, né, que pode pelo INSEJA, pegar a proficiência, tanto para o ensino fundamental como para o ensino médio. Então, esse ano foi uma força-tarefa muito grande chamar as mães. Sabemos que não é fácil, porque nem todas estão com tempo nem disponibilidade para poder fazer, mas eu mesma fui uma dessas mães, né, que aderiu ao programa para me certificar, porque eu, quando vim sendo mãe, também tinha parado de estudar. Então, tipo, já estou como exemplo, busquei mais algumas mães que também fizeram e estão hoje já se certificando junto ao MEC, aqui no Brasil, para dar continuidade aos estudos. Tu não perguntou, mas agora eu vou falar que eu faço parte do CMI, que é o Conselho Municipal de Imigrantes em São Paulo, e o trabalho do CMI, vou ser um órgão consultivo que trabalha em parceria com a Secretaria de Direitos Humanos e a Prefeitura de São Paulo. Então, o trabalho do CMI, que é o Conselho Municipal de Imigrantes, é articular e buscar formas de poder mobilizar e legalizar as comunidades, né, junto à Polícia Federal. Sabemos que estamos com um problema enorme, né, de irregulares no país, muito por conta, assim, a polícia aponta a pandemia, mas sabemos que não é a pandemia que vem travando situações como essa, né? Mas então, só dizer que louvamos muito o gesto da nossa cônsul de estar regularizando a comunidade junto à Angola, porque com estes documentos, muitos destes documentos é o que vai favorecer então a eles para que possam se legalizar no Brasil. Então, nós estamos com uma força-tarefa enorme, o conselho todo, alguns coletivos de imigrantes também, pessoal que tem assistência e dá assistência a coletivos imigrantes, buscando formas junto à Polícia Federal,
junto ao Ministro da Justiça, junto ao Ministro da Mare, estamos articulando várias frontes para poder, então, nós vermos se conseguimos sair desse caos que está a regularização dentro do Brasil junto à Polícia Federal. Já para terminar, o que é que as mães devem fazer? Sabemos que tem muitas e também tem muitas mães que não conhecem o seu coletivo. Onde elas devem se dirigir? O que é que devem ser para serem inscritas no seu coletivo? Então, eu faço questão de sempre passar o meu telefone. E entre as atividades que eu vou, eu passo o telefone mesmo por isso, para que as mães se acheguem a nós, venham fazer parte desse coletivo. Muito porque, para orientá-las, para ajudá-las, para estarmos juntas, para saber do que está-se a passar, o que está a acontecer, o que pode ser feito, então, para que não... Porque sabemos que assim, a falta de informação é o que faz, é o que traz mais sofrimento, né? É o que nos faz sofrer, a falta de informação. E muitas não têm aquela... Como posso dizer? Esse ímpeto de comunicação. Né? Umas têm oratório, outras nem tanto. Então, servir de porta-voz, servir de incentivo, servir de mulher que mostra o caminho. Eu sempre digo que eu não sou líder, eu sou formadora de opinião e o meu trabalho é esse mesmo. Então, eu vou deixar aqui o meu telefone de São Paulo, DDD 11-960-68-2486, Teresa Sebastião, a vossa conselheira municipal. Podem entrar em contato. Estamos juntos. Muito obrigada. Ah, eu que agradeço. Obrigada. Micael, filho de camponês, o seu canal de confiança. É nóis, valeu. Filho de camponês, o seu canal de confiança. Reides! Hey,